Olha aqui, amigos. Aqui assim, mais ou menos, olha. Eu risquei na parede aqui, tá vendo? Mais ou menos onde a gente vai fazer a lareira. Aí agora a gente tem que cortar aqui assim. Eu vou cortar tudo isso aqui fora, né? Aqui assim. E aí a gente corta isso aqui e já a gente volta, pessoal. Esse meu disco já não tá muito bom, pessoal. Então, meus amigos, agora o que acontece? Essa lareira, eu vou ter que revestir essa parede aqui. Ela vai ficar, o tijolo vai ficar mais ou menos aqui, gente. Vai passar os tijolos. Porque o que acontece? Essa parede aqui não vai ter contato nenhum com o fogo do lado de dentro. E aí, por fora aqui, eu ainda devo passar massa refratária, né? Eles chamam de terra refratária, né, gente? Mas eu devo passar um pouco de terra, de massa refratária aqui assim. E aí, em volta. E aí eu vou mostrando pra vocês. Beleza? Olha lá, amigos. Eu vou fazer o seguinte. Eu vou fazer... Vamos assentar os tijolos aqui. Mas para ele poder firmar nesse piso... Então a gente tem que dar uma descascada nele. E aí depois a gente vai fazer aqui, pessoal, ó. Aqui assim daí. Mais ou menos isso. Aí vamos levantar 2 ou 3 tijolos aqui. Para daí fazer a boca da nossa lareira. Beleza, gente? Enquanto a gente aguarda a comida, vamos trabalhando, né, gente? Não sei se dá pra ver direito o que é.
Então, amigos, os rapazes que vieram trazer os tijolos, ele veio com o guincho e tem uma espécie de um gancho que ele engancha embaixo do pallet e daí estava um pouco torto. E daí ele foi levantar igual. Daí ele levantou, virou e quebrou todos esses tijolos. E aí a gente vai usar uma parte desse tijolo para fazer o aterro da nossa lareira. Beleza, amigos. Excuse me, boss. Quase terminando de encher aqui. Depois a gente vai pôr vidro. Excuse me. E depois a gente ainda vai pôr mais a argamassa refratária. Depois a gente conversa melhor sobre isso. E vamos terminar. Aí, pessoal, eu vou usar esse pneu como base. Agora eu tenho que subir aqui, ó. E agora, essa massa que eu vou fazer agora, pessoal, ela já tem ela já tem uma fabricação, um modo de fazer diferente. Aí eu quero que você me acompanhe aqui para me mostrar para você. Faz a volta aqui, filho, para mostrar. Olha aqui, gente. O nome desse produto aqui não é propaganda não, mas é que seria assim, ó. Terra refratária, gente, tá vendo? Então você procura aí na sua região terra refratária. Ou se não, argamassa refratária. Alguns conhecem como argamassa refratária. Aí é o seguinte, pessoal. O fabricante manda pôr 20% de cimento em cima dessa terra refratária. Mas a gente vai pôr um pouco menos porque ainda é para levantamento. Na hora do reboco a gente vai seguir o que o fabricante manda. Na hora do reboco por dentro a gente vai seguir o que o fabricante manda. Que é 20% de cimento em cima dessa areia refratária. Beleza, gente? Então vamos aí, vocês vão acompanhando a gente como é que a gente vai fazendo aí, tá bom, gente? Olha pra esse aqui, ó. Gente, macio demais. Como é isso? Um amigo matou um novilho e aí vendeu um pedaço pra mim. Gente, tá demais. Pessoal, é o seguinte, deu um tempo, amanhã a gente continua. Tá bom demais, gente. Tudo bem, amigos? Olha, é o seguinte, eu tenho aqui uma bolsa e meia desse aqui. Ela vem de 10 kg, que é a terra refratária, tá, gente? E aí o fabricante manda que a gente põe 20% de cimento.
Ali tem 15 quilos. Vai dar mais ou menos 3 quilos de, assim, a grosso modo, 3 quilos de cimento. Então, aí eu pesei e eu tenho 3 quilos de cimento aqui. Aí eu vou pôr. Zerou. Agora, isso aqui eu vou mexer bem. E daí eu já vou fazer a massa. Porque agora, pessoal, eu quero que vocês fiquem de olho como eu vou fazer. Porque agora o que acontece? Eu já começo a virar um pouquinho essa minha lareira. Aí o que acontece? O tijolo que subir daqui pra lá, ele já vai começar a subir assim, gente, deitado. Que o objetivo é ele subir deitado até que assim. E aí eu já tenho que subir rebocando por dentro. Porque senão depois por lá, pra mim rebocar vai dar muito trabalho e vai dar errado. Aí eu já tenho que assentar. Eu assento um, no máximo 2 tijolos. E daí já reboco por dentro. E agora daqui pra cima é só com massa refratária. E aí tudo aqui vai ser com massa refratária. Ele vai subir aqui assim, gente, mais ou menos até aqui assim, mais ou menos. Daqui pra cima eu já começo a chaminé. Aí vai começar reto. E aí mais ou menos assim, aqui e aqui mais ou menos. E daí vai subir a chaminé. Enfim. Vai ficar legal. E tem uns macetes que eu vou passando pra vocês. Mas um dos macetes, pessoal, é a terra refratária, tá? Daqui pra cima tem que ser com terra refratária já. Tanto o assentamento como o reboco por dentro, né? E aí o reboco por fora também é bom com a terra refratária, mas não é muito preciso, né? O mais preciso seria por dentro mesmo, né? O bom é tijolo maciço, mas a gente aqui, como não tinha o tijolo maciço, a gente acabou fazendo com esse, pessoal. Então não vai ter problema também, dá no mesmo, né, gente? O importante é seguir o manual do fabricante, da terra refratária, tá bom, gente? Beleza, vou bater essa massa e começar a sentar, gente. Aí, pessoal, é assim, ó, gente. Como eu já trabalhei com terra, eu sei dizer isso pra vocês. É assim, olha. Trabalhar com essa terra refratária é igual a trabalhar com terra, gente. É difícil bater com a mão, mas se for na betorneira é pior, pessoal. Não dá pra bater, tá? Aí é assim, a gente... se fosse com terra, você tem que ficar amassando com o pé e demora, aí você amassa e amassa e amassa de novo e tal. Mas já com essa terra refratária não precisa, não é tão demorado. Bateu no que ela misturou bem, acabou, já era. Então aí só trabalhar. Então, amigos, é mais ou menos isso que a gente vai fazer, olha. Agora eu vou pôr esses tijolos aqui. E daí eu vou esperar puxar um pouquinho. E aí eu já vou rebocar por dentro essa quantia que tá aqui, gente. Eu já vou rebocar. Não precisa ser bem acabadinho não, porque vai ficar por dentro, né, gente? É na fornalha onde vai queimar. Então o que acontece? Refratário puro, né, com o cimento. E daí a gente faz esse acabamento top aqui, gente. E aí fica de olho aí que a gente vai mostrando tudo. E se você seguir o passo a passo que a gente está fazendo, você vai conseguir fazer aí também, tá bom, gente? Então, meus amigos, é o seguinte. Daqui pra cima agora vai endireitar. E eu vou dar uma funilada para ele seguir. Ele tem que passar aqui do lado dessa... para sair para cima aqui, o chaminé. Então, gente, é o seguinte. Tem um toque para dar para vocês. O que acontece? Você levanta um tijolo e reboca, tá entendendo?
Porque o que acontece? Se você deixar para rebocar mais em cima, dá muito mais trabalho. Então o que acontece? Levanta uma carreira de tijolo e já reboca por dentro. Levanta outra e reboca. Que nem eu tô fazendo aqui, ó. Sentei esse tijolo, já reboquei ele por dentro, né? E é desse jeito que vamos ter que ir fazendo, gente. E aí é assim, conforme a gente vai fazendo, a gente vai contando pra vocês como que tá indo, tá bom, pessoal? Complicado tirar isso daqui, gente. Pra tirar é um pouco complicado. Mas sai. Ali. Então, gente, agora já dá pra pré-desenhar o que vai ser, né, gente? E aí o que acontece? Agora a gente vai bolar alguma coisa pra fazer aqui. E vai ficar bem legal, gente. E devagarzinho a gente vai terminando. Agora vamos fazer o piso aí dentro, que tem que ser com refratário também. Aí a gente volta. Beleza, amigos? Ô, gente. Olha ali. Não sei se vai dar pra ver totalmente. Ó, mas é a saracura ali. Tomando banho. Dando um tempinho para recomeçar. Daqui a pouquinho nós continuamos. Então, amigos, é isso aí. Essa aqui é essa que tá aqui dentro é a chapa que a gente põe, que ela sai aqui fora, pessoal, ó. Ela vai correr para fora e para dentro. Ela vai vir para fora e para dentro. Essa aqui vai sair e entrar. Esperando puxar um pouquinho para mim poder fazer essa chapa aqui, ó, gente. E aí para mim poder liberar ela. Daqui a pouquinho eu libero ela. E agora aqui vai continuar a chaminé e sair lá em cima, pessoal. Nós vamos fazendo. Aqui ficou tipo um pizinho, pessoal. Dá pra pôr alguma coisa em cima. E aqui eu vou rebocar tudo, pessoal, essa parede. Rebocar assim, de madeira. Fica ligado aí, não vai perder isso, tá, gente? Daqui a pouquinho a gente volta, pessoal. Amigos, é o seguinte, esse trabalho que eu estou fazendo aqui, ele dá bastante trabalho para fazer, gente. Esse assentamento aqui, olha. Mas ele vai ficar bem legal depois de pronto, pessoal. Esse daqui até aqui, olha, eu marquei aqui no nível e nível. E aí agora tem que terminar aqui. E aí vai ficar bem legal, pessoal. Então, amigos, na verdade, isso aqui que a gente está fazendo agora, gente, é o mais complicado que tem para fazer
nessa churrasqueira, nesse modelo de churrasqueira que a gente optou por fazer. Porque o que acontece? Ela é meio que um trabalho artesanal, sabe, gente? Então, o que acontece? A gente tem que ir fazendo bem devagarinho. Olha. Com a marcação toda aqui, gente. Então, olha só. Aí a gente vai fazendo. Aí ele vai ficar... Só abaixa um pouquinho, filho, para mostrar. Aí vai ficar esse degrau. Aí vai ficar esse degrau e mais esse degrau, gente. Já a gente volta, pessoal. Essa massa, pessoal, ela gruda um pouco mais, por ser de terra, né? Ela gruda um pouco mais que a massa normal, sabe, gente? Essa daqui é tudo feito com a massa refratária, gente. É isso aí, amigos. Devagarzinho a gente vai fazendo, não dá pra fazer tudo numa vez só, porque ela não para em cima daí, gente, entende? Então a gente tem que ir fazendo devagar mesmo. Devagarzinho a gente vai fazendo, vai ficando bonzinho, né, pessoal? Olhando de longe, tá legal, Adriano? Tá. Tá? Uhum. Vai ficar bom, pessoal. Depois de pronto vai ficar jóia. Outro dia a gente tava vindo pra cá, gente, e encontramos na beira do caminho essas garrafinhas jogadas. E aí a gente pegou, porque a gente sabia que a gente ia usar, gente. Agora o que acontece? Eu vou pegar uma bolsa e pôr por cima pra poder quebrar elas, tá bom? Aqui, ó, amigos. Esse é o jeito que a gente faz aqui, gente. Deixa eu iluminar um pouquinho mais aqui pra ficar um pouquinho mais claro, pessoal. Então, gente, assim, olha, que a gente faz. A gente isso daqui por cima, que é para não voar os cacos, que a gente vai quebrar os vidros, para eles não voar na gente. Entende, pessoal? Aí outro dia também, o pessoal pôs o vidro na janela. E daí sobrou esses aqui, gente, olha. E esses aqui a gente vai pôr aqui também. E vamos arrumar eles aqui. E daí depois a gente faz por cima o contrapiso, né, gente? Aí é só quebrar assim, gente, olha. Olha. Sem perigo nenhum, ele não vai pular em você. Se você tiver uma luva é melhor para fazer isso, gente, mas se não tiver não tem problema. Tá bom? Ó. Com todo cuidado, tá, gente? Agora vamos dar uma olhadinha com óculos, tá, pessoal? Gente, aí você vai perguntar pra mim, cara, por que você tá quebrando esses vidros aí? Primeiro, porque você ajuda a reciclar os vidros. E em seguida é o seguinte, gente. Esse vidro funciona como um excelente isolante. Ou seja, olha, caiu, gente. Depois eu ponho de volta, não tem problema. Acontece adoidado isso daí. É porque não estava bem seco, eu comecei a bater aqui, gente, daí ele caiu. Depois eu ponho de volta. Aí, gente, o que acontece? Ele funciona como um bom isolante. Um isolante térmico, né, gente? Aí quando eu fizer fogo, o calor não escapa para baixo, né? O calor vai vir para frente. Beleza, pessoal? Daqui a pouquinho a gente volta.
Então, amigos, é isso aí, olha. Isso aqui agora nós vamos fazer o contrapiso ali dentro, gente. Eu vou levantar o balde que é melhor, gente. Tem que molhar o balde para o concreto não ficar grudado dentro, gente. A minha colher aqui fora. Esqueci aqui fora. Viu, amigos? Deixa eu falar pra vocês. É assim, olha. Porque é concreto. Esse concreto é concreto normal, só que eu fiz ele com pedrisco, tá, gente? Então tanto faz com pedrisco ou com pedra, tá bom, gente? E aí depois desse concreto, pessoal, aí vai o concreto, ou melhor, a massa, né, refratária, tá, gente? Depois desse concreto, tá, vai a massa refratária. Tá aí, meus amigos, terminamos. O que acontece? Agora fica faltando só acabamento, gente. Mas como esse acabamento vai ter muitos detalhes, como vocês podem ver, tem bastante detalhe para fazer, né? Então esse acabamento vai ficar no próximo vídeo, eu vou mostrar para vocês, tá bom, gente? Nos próximos vídeos, porque às vezes a gente resolve postar outro vídeo antes, mas provavelmente não, porque amanhã eu devo trabalhar aqui nele. Amanhã eu faço o reboco e daí eu vou fazer todo um trabalho aqui que vocês vão ver, vai ficar da hora. E como vocês podem ver, gente, olha, o fogo está puxando muito bem mesmo. Então ficou bem legal e a gente acha que vai esquentar bem a casa, já deu para ver que está esquentando bem a casa, né, gente? E vai ficar muito legal. Pessoal, um abraço, Deus abençoe você, sua família, que tudo dê certo, pessoal. Até mais! E também não se esqueçam de ativar o sininho das notificações. É só você descer um pouquinho a tela, clicar no sininho e ativar para todas as notificações, que é o sininho pintadinho. Assim você pode estar recebendo qualquer vídeo que a gente colocar nesse canal. Valeu, amigos! Até!